E aí galera, beleza? Hoje, o rolê de hoje é um rolê nas cachoeiras da Praia Brava e aqui na Praia do Laboratório. E vamos descer ali pra gente conhecer um pouco da Praia do Laboratório. Acompanhe esse vlog até o fim e vamos ver como que tá sendo esse rolê aqui em Angra dos Reis, na cachoeiras de Praia Brava e Praia do Laboratório. Aí tem essa cachoeira aqui na Praia Brava que poucas pessoas conhecem, né? Que a d'água aqui ela é afunilada, né, e desce aqui, forma esse poço e ela deságua lá na praia. Aqui atrás da hospedagem, poucas pessoas conhecem, então, os pontes aqui da Praia Brava. Aqui é uma outra cachoeirinha também que tem. Hoje o nível da água tá bem alto ali, porque ali na frente tá represado, né? Deu uma represada. Esse nível tá um pouco mais alto, a água tá bem escura. Não é o melhor lugar para tomar banho hoje. Esse aqui é o outro lado da praia. Tá água descendo e ali a água vai pro mar. E nesse rolê a nossa tentativa foi de visitar a Trilha Porã, que nesse dia a trilha estava fechada para uma reforma que teve depois das fortes e grandes chuvas que tiveram aqui na nossa região, né? Eles estavam reformando as pontes, então a gente conseguiu tirar essa foto aí no portal do parque, registrando nossa tentativa de passeio. Trilha Porã fechada para reforma, fica para uma próxima e nós vamos rumar para a Praia do Laboratório, que é aquela praia que é aquecida pelas águas do gerador de vapor da usina. Isso mesmo, a água do mar é usada para resfriar a água do gerador de vapor da usina, que depois, quando liberada no mar, causa essa sensação aí das águas quentes na praia durante o ano inteiro. Então, durante esse processo de resfriamento, a água do mar se mantém aquecida. Galera que vem de Angra ou que vem do Parque Mambucaba, que vai vir para a Praia do Laboratório aqui pelo T20, só tem dois jeitos de chegar ali de ônibus. Ou você vai descer na Piraquara e vai vir andando pela pista até vocês encontrarem a entrada da praia, ou vocês vão descer na usina, vão subir a primeira ladeira, depois vão subir, vai fazer a curva, subir a outra ladeira, e depois vocês vão entrar na descida da praia que está pela BR. Não tem ponto de ônibus para a Praia do Laboratório, então vocês têm que acessar a praia andando pela BR mais ou menos aí uns 20 minutos, se você descer na usina ou se você descer na Piraquara, você vai andar uns 20 minutos aí pela BR. Essa aqui é a entrada da praia do Laboratório. Não tem sinalização nenhuma, então vocês têm que se atentar aqui, ó. Nunca veio aqui não? Não, ele vai conhecer a primeira vez a praia de água quente. Chegando lá na parte de baixo da praia, vocês vão ter essa vista aí do viaduto. Só vai dar uma olhadinha, e geralmente ali tem um lugar para vocês estacionarem um carro onde os flanelinhas aceitam colaborações. Só queremos água quente. Só queremos água quente. Depois vou... Ai, gente, me arrependi, tá? Eu não sei se tá água gelada. O água tava boa. Não, não vou entrar também não. E aí tem a descida para trilha por dentro do Bananal, por essa estradinha, nessa trilha de pneu feita pelos moradores locais, que é bem facilzinha da gente ir descendo, até chegar lá na parte baixa da praia. No final da trilha a gente sai dentro de um restaurante que é aqui na Praia da Guariba, mas ainda não é na Praia da Guariba, a gente tem que caminhar até aqui no final da praia, que é onde a gente vai entrar na trilha para a Praia do Laboratório. Águas quentes o ano inteiro. A Praia do Laboratório em Angra dos Reis é própria para banho. As águas são monitoradas e consideradas seguras para os banhistas. O local é famoso por suas particularidades e atrativos. Águas quentes. O mar é naturalmente mais quente, podendo chegar a cerca de 34 graus Celsius, porque a água é utilizada no sistema de resfriamento das usinas nucleares de Angra 1 e Angra 2. E essa água retorna ao mar a alguns graus acima da temperatura normal, sem oferecer riscos de radiação aos visitantes.
Preservação e a fauna. Devido à temperatura agradável, é comum avistar tartarugas marinhas na região. A água também é bastante cristalina e o local conta com uma faixa de areia clara. O acesso fica localizado no complexo nuclear e possui acesso controlado. Por ter uma faixa de areia estreita, costuma ficar cheia rapidamente, especialmente aos finais de semana. E ainda nesse rolê eu peguei o barco para o bar Flutuantes Quentes, que fica na praia do Laboratório. A travessia até o bar é 0800, lá eles servem porções e bebidas no bar das 11 às 6 da tarde. A culinária é tipicamente caiçara. Lembrando que no deck flutuante eles não vendem opções de almoço, somente petiscos e bebidas. Esse foi o vlog de hoje. Se vocês gostaram, curte, comenta, compartilha, salva. Eu vou estar criando mais conteúdo para vocês. Valeu, um abraço e até a próxima.